não, safar! Meu Deus do céu, velho. Morre de bobeira. Eita! Nossa senhora! Quase, hein, maluco! Quase, hein! Meu Deus do céu! Faz parte, família, faz parte. Olha só, meu Deus do céu, velho. Sangue de Jesus tem poder, velho. Cortando na faixa contínua, ainda vai de frente com o carro ainda. Muita falta do que fazer. E essa música é braba, hein? Tong Song. Deixa eu até aumentar ela. Tibirila, devido. Me fecha. Você vai me fechar. Ai, ai. E não deu nenhuma certo. Motorista Zé Ruela. Como é que o cara ou a mulher, sei lá, tá segurando? Aqui, um novo jeito de segurar no carro. O famoso segura cagão aqui. Olha lá, tá segurando por fora. Por fora do vidro. Apesar que não tem nem vidro. Caraca, que braba, velho. Novo segura cagão, chato. Pra garantir que não vai sair voando. Ai, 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 ai. Nossa. Esses caras são muito doidos, velho. Isso aí, vai. Passa na frente da moto. Olha o outro, olha o outro, olha o outro, olha o outro, olha o outro. Meu Deus do céu, velho. Sangue de Jesus tem poder, velho. Aqui. Caraca, maluco. Tá amarrado, senhor. Tá amarrado. Caraca, velho. Que isso? Ó. Ai, senhor, tá de brincadeira, velho. Deus me livre. Vambora, Matiquise. Estou mesmo antes do teu altar e sacrifica a mãozinha aquilo que me busca. Bata o lombado, bata o lombado, bata o lombado. Bata o lombado, bata o lombado. Um bracinho ali, eita, bravo. No centro do teu querer e toda a vida. Tira a mão daí, pô. Que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente. Que causa arrepio na alma e a gente sente. Que eu perca dinheiro e perca amigo, só não quero perder. Olha lá. Ainda bem que eu deixei ele passar, velho. Pô, se ele me joga água, eu ia ficar muito bolado, velho. Muito bolado, vocês não tem noção, velho. Ainda bem que eu deixei ele passar, velho. Eu vi ele vindo voado, falei, ah, me dá um banho. Mestre,
o vento bom. Contra a mão, paizão. Mestre. Aí, rapaziada, saí do borracheiro. Do borracheiro ali agora. Pô, e essa parte da do bagulho de freio tava agarradão, mano. Os caras ficaram mó tempão tentando tirar o bagulho. Dá uma moral pros caras, comprar um pãozinho pra eles comer, né? Os caras ficaram mó tempão, mano. Uns 40 minutos mais ou menos. Ah, comprar um pãozinho aqui pra eles comer. Família, eu sei que não é muita coisa, mas nada, nada já é um reconhecimento pelo trabalho, né, cara? Entendeu? Obrigado, colega. Nada, nada já é um reconhecimento. O bagulho tava agarradão, maluco. Ficou quase uns 40 minutos, cara, pra poder tirar a parada. Pô, deu mal moral, né? Não, foi aqui que eu furei o pneu. Tem que tomar cuidado aqui. Tá amarrado. Furei o pneu aqui. Borracheiro bem aqui na frente. Parece até uma conspiração, né? Poxa, cadê o borracheiro? Ah, é ali, ó. Obrigado, hein? Valeu, todo mundo. Valeu, valeu. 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 Valeu, vale
Se vocês quiserem dar uma olhada lá, olha lá no YouTube lá, pô. LC Motovlog. Aí, dá uma olhada lá se vocês quiserem. Valeu. Valeu. Esse vídeo aqui, tem problema botar vocês lá não, né? Nada. Show. É bom que minha fama aumenta, mano. Vai MC. Já vai dar. Brinca muito. É mesmo? MC o quê? MC de MC Lero Lero é, com isso. Caraca, papo tortão do cara, mano. Tô bravo. Ontem eu vim aí, a próxima vez que esse menino de ouro que se tem da Senel, vem aí botar ele pra sofrer. Valeu, valeu, obrigado aí, mano. Desculpa qualquer coisa aí. Valeu, valeu.